Certa vez eu estava na casa da minha avó em Sobral, no Ceará, aproveitando o clima da noite e o balanço da rede. Ela resolveu me contar uma história de terror que aconteceu há muitos anos atrás, na cidade de Limoeiro do Norte, também no Ceará. Quando eu era apenas um menino de uns 10 anos, a avó Teresa, que Deus a tenha, era uma excelente contadora de histórias e a gente se arrepiava só de ouvir. Era um fim de tarde abafado, o sol já estava se pondo e o povo de Limoeiro do Norte se preparava para mais uma noite de sono. Naquela época, a cidade era menor e todo mundo se conhecia. A minha avó, Dona Teresa vivia naquelas bandas e sempre contava as histórias que eu via por lá. Tudo começou em uma noite em que o seu Raimundo, o comerciante da rua principal, estava fechando o seu bar. Quando de repente escutou um grito que arrepiou até os cabelos de sua nuca, ele largou tudo e correu para ver o que estava acontecendo. No meio do caminho, encontrou um grupo de vizinhos todos com semblantes assustados e sem entender direito o que tinha acontecido. "Olá, compadre! Que gritaria essa? Aconteceu alguma coisa?", perguntou seu Raimundo ofegante. "Seu Antônio," O criador de cabras, lhe disse que achou dois dos seus bichos todos rasgados e cheios de sangue. Dona Maria, a esposa do seu Zé, o sapateiro, exclamou: Será que foi algum bicho feroz? indagou ela com o tom preocupado. Eu não sei, mas eu estou com mau pressentimento. Dona Maria fez o sinal da cruz e se benzeu. Seu Antônio, ainda muito assustado, contou que encontrou as cabras mortas, sem nenhuma explicação plausível. Ele jurava que o curral estava bem trancado e as cabras não tinham como sair de lá. Foi então que o povo começou a cochichar entre si, com medo de alguma coisa ruim que pudesse estar acontecendo. O grupo de vizinhos resolveu ir até o curral para ver de perto o ocorrido. Quando chegaram no local, todos ficaram chocados com a cena. As duas cabras jaziam no chão rasgadas, como se algo terrível as tivessem atacado. Minha Nossa Senhora! O que será que fez isso com os bichinhos? perguntou Dona Maria segurando o terço com força. O seu Raimundo, tentando manter a calma, sugeriu que chamasse o delegado para averiguar a situação, e todos concordaram que fossem em busca do homem da lei. Quando o delegado chegou, examinou os corpos das cabras e ficou intrigado com a situação. Ele nunca tinha visto nada igual em todos os seus anos de trabalho. Os ataques eram brutais e parecia obra de um animal selvagem. Mas o que intrigava a todos era que não havia nenhum vestígio de bicho naquela área. Pessoal, vamos fazer o seguinte. Amanhã cedo eu vou chamar uma equipe para investigar isso direitinho. Por enquanto eu recomendo que todos voltem para casa e tome cuidado. Principalmente com as criações. Se tiver algum bicho solto por aí, pode ser perigoso, avisou o delegado. No dia seguinte, a cidade estava em alvoroço. As pessoas cochichavam sobre o ocorrido e temiam que algo pior pudesse acontecer. O seu Raimundo, preocupado com a situação, foi até a casa da Dona Teresa, no caso da minha avó, para contar o que tinha acontecido. Dona Tereza, a senhora já ouviu falar de algum bicho que faz esses tipos de coisas? A cidade está toda assustada e eu estou preocupado com a minha família. Dona Teresa, que já tinha ouvido muitas histórias de terror em seus tempos de mocidade, coçou a cabeça e respondeu: "Seu Raimundo, na verdade, eu já ouvi falar de uma coisa que pode ser parecida. O meu avô, que Deus o tenha, sempre me contava histórias de lobisomem, que no caso ele ouvia quando era jovem. Dizia que quando um homem era amaldiçoado, virava um bicho metade lobo e metade homem." e saía pela noite atacando os animais e as pessoas. Será que tem alguma coisa a ver com isso? O seu Raimundo arregalou os olhos e engoliu em seco. Tomara que não, dona Teresa, mas por via das dúvidas é melhor a gente se precaver. O jeito é ficarmos de olho e rezar para a Nossa Senhora nos proteger. Os dias foram se passando, mais animais apareciam mortos e mutilados pela cidade. O delegado e sua equipe não conseguiam encontrar nenhuma pista concreta sobre o que estava acontecendo. A população estava cada vez mais assustada e começou a acreditar que era mesmo o lobisomem que estava atacando os animais. Em uma noite, o seu Raimundo resolveu fazer uma ronda pela cidade para tentar proteger as criações e assim descobrir o que estava acontecendo. Ele então reuniu um grupo de homens valentes. E todos saíram armados com suas espingardas e lanternas, prontos para enfrentar o desconhecido. Enquanto caminhavam pela cidade, escutaram barulhos estranhos vindo de um beco escuro. O seu Raimundo, já com o coração na mão, apontou a lanterna e viu um vulto se mexendo no escuro. Com as espingardas em punho, ele gritou: "Quem está aí? Se for você, o lobisomem, é melhor se entregar porque nós estamos armados e não temos medo de enfrentá-lo. O vulto parou de se mexer e todos ficaram em silêncio, esperando o que ia acontecer. De repente, a figura saiu das sombras e todos suspiraram aliviados ao perceberem que se tratava apenas de um cachorro de rua magro e assustado. Oxente! Você é besta? Você quase que matou o pobre bicho à toa, disse seu José, rindo de nervoso. Ah, é verdade, seu José, mas é melhor prevenir do que remediar. Vamos continuar com a nossa ronda, vamos ver se achamos alguma coisa suspeita, respondeu seu Raimundo, também aliviado. O grupo continuou com a busca pela cidade, mas não encontraram nenhum sinal do suposto lobisomem. Já quase de madrugada, decidiram então voltar para casa e assim tentar novamente na noite seguinte. No dia seguinte, Dona Teresa foi visitar uma amiga do outro lado da cidade e ouviu uma história que a deixou ainda mais preocupada. Dona Francisca, a amiga, contou que seu primo, seu Joaquim, tinha visto uma figura estranha rondando a casa dele na noite anterior. Ele disse que era uma coisa grande, peluda, com os olhos vermelhos e um cheiro forte de enxofre. Acha que pode ser o tal lobisomem, Dona Teresa? perguntou a Dona Francisca com medo. Dona Teresa já temendo o pior, respondeu. Bom, Dona Francisca, eu não quero botar mais lenha na fogueira não, mas acho que a gente precisa ficar de olho. Se for mesmo esse lobisomem, a cidade inteira está em perigo. Naquela noite, um grupo de homens liderados por seu Raimundo decidiu fazer uma outra ronda pela cidade, sendo que dessa vez estavam ainda mais preparados, levando até mesmo alguns galhos de arruda e sal grosso, pois Segundo a dona Teresa, isso ajudava a espantar o lobisomem. O grupo andava pelas ruas escuras e desertas com as lanternas iluminando todo o caminho, até que de repente escutaram o barulho de passos pesados vindo de uma rua próxima. Todos ficaram alerta e seguiram o som esperando encontrar a criatura que estava aterrorizando a cidade. Ao chegarem na rua, encontraram uma cena de terror. Havia um homem jogado no chão Todo rasgado e cheio de sangue. O grupo se entreolhou, percebendo que dessa vez o ataque tinha sido contra um ser humano. Meu Deus, o que está acontecendo aqui? Isso só pode ser coisa de um lobisomem mesmo! exclamou seu Raimundo, tremendo de medo. Naquela noite, depois de encontrar o corpo daquele homem, o medo havia tomado conta de todos em Limoeiro do Norte. O seu Raimundo e os outros homens do grupo. Voltaram para casa abalados com o que eles tinham presenciado, pois eles sabiam que precisavam fazer alguma coisa para proteger a cidade e seus moradores. E no dia seguinte, o seu Raimundo foi até a casa da dona Teresa, no caso da minha avó, e contou tudo o que tinha acontecido na noite anterior. Dona Teresa, a coisa está ficando feia, o lobisomem agora está atacando gente. A senhora sabe de alguma coisa que possa nos ajudar a encontrar e acabar com essa criatura? Dona Teresa pensou um pouco e então se lembrou de uma história que seu avô contava para ela. Segundo ela, a única maneira de acabar com o lobisomem era descobrir a sua identidade humana e enfrentá-lo enquanto ainda não estivesse se transformado. Seu Raimundo, a única coisa que eu sei é que precisamos descobrir quem é esse lobisomem e enfrentá-lo. O meu avô dizia que para matar um lobisomem é preciso atingir o seu coração com uma bala benzida. Mas para isso, a gente precisa saber quem é ele. O seu Raimundo coçou a cabeça, bem pensativo. É, pois é, dona Tereza, mas como que a gente vai descobrir isso? A cidade inteira está com medo, e eu não faço ideia de quem possa ser essa criatura. Eu acho que a gente precisa reunir um grupo de pessoas dispostas a ajudar. E assim investigar os moradores da cidade. Quem sabe assim a gente descobre alguma coisa, sugeriu a dona Teresa. Seu Raimundo acabou concordando e começou a convocar os homens da cidade para ajudar na investigação. Eles se dividiram em grupos e começaram a observar os moradores em busca de alguma pista que pudesse identificar a identidade do lobisomem. Enquanto isso, os ataques continuavam acontecendo, agora cada vez mais frequentes e violentos. O povo de Limoeiro do Norte vivia com medo, trancado dentro de casa, e rezando para que a criatura fosse logo capturada. Numa noite, seu Raimundo e seu grupo estavam fazendo a ronda pela cidade, quando avistaram uma figura suspeita saindo da casa do seu juvenal, o vaqueiro. Eles decidiram seguir a figura que caminhava com passos pesados, e parecia estar muito nervosa. Pessoal, vocês estão vendo isso? Será que é ele? perguntou seu Raimundo, apontando para a figura. Eu não sei, não, seu Raimundo, mas eu acho que a gente precisa seguir para descobrir, respondeu o seu José, com a espingarda em punho. Eles seguiram a figura pelas ruas escuras da cidade, tentando não fazer barulho para não serem percebidos. A figura entrou num beco escuro. E quando chegaram lá, encontraram apenas as roupas rasgadas no chão e ouviram um uivo aterrorizante ecoado pela noite. "A riégua, é ele! O lobisomem é ele!", exclamou seu Raimundo com o coração disparado. Os homens se entreolharam sabendo que estavam muito próximos de encontrar a criatura que tanto temiam. Eles recolheram as roupas rasgadas e decidiram voltar para a casa do seu juvenal para então confrontá-lo. Ao chegar lá, bateram na porta com força, e seu juvenal atendeu visivelmente assustado. O que foi? O que vocês querem aqui a essa hora da noite? perguntou ele nervoso. Seu Raimundo então mostrou as roupas rasgadas e questionou seu juvenal. Seu juvenal, nós vimos alguém saindo da sua casa com essas roupas, e o seguimos até um beco. E logo depois ouvimos um uivo de lobisomem. Você pode nos explicar, por favor, o que está acontecendo? Olha, eu só estava tentando ajudar, mas agora vejo que isso só está piorando as coisas. O lobisomem, na verdade, é o meu irmão, é o Elias. Ele foi amaldiçoado e não sabe como se livrar disso. Até que eu tentei ajudá-lo escondendo as suas roupas e cuidando dele quando ele voltava da transformação. Mas eu estou vendo que isso não está certo. Disse o seu Juvenal muito triste. O seu Raimundo então disse: Eu entendo que você quer ajudar o seu irmão, mas a gente precisa fazer alguma coisa antes que mais pessoas se machuquem. A dona Tereza disse que para matar o lobisomem é preciso atingir o seu coração com uma bala benzida. E vamos fazer isso para acabar com esse sofrimento, disse o seu Raimundo determinado. Seu Juvenal apenas concordou com a cabeça. Triste por saber que essa era a única saída para o seu irmão, eles se prepararam para enfrentar o lobisomem, benzendo as balas das espingardas e rezando para que tudo desse certo. Naquela noite, o grupo de homens liderados por seu Raimundo e acompanhados por seu Juvenal foram em busca do lobisomem. Eles percorreram por toda a cidade seguindo os uivos aterrorizantes e os rastros de destruição deixados por aquela criatura. Até que finalmente encontraram o lobisomem no campo aberto, uivando para a lua cheia. A criatura era enorme, com pelos longos e negros olhos vermelhos e dentes afiados. Parecia ainda mais assustadora sob a luz da lua. O seu Raimundo respirou fundo, ergueu a sua espingarda apontando para o coração daquela criatura. Ele rezou pela sua última vez, pedindo então proteção e coragem, e então. Apertou o gatilho. A bala benzida voou pelo ar e acertou o coração da criatura em cheio, que soltou um uivo de dor antes de cair no chão. Os homens se aproximaram com cautela, ainda temendo que a criatura pudesse se levantar a qualquer momento, mas o lobisomem estava morto, e aos poucos o seu corpo começou a se transformar, voltando à forma humana do Elias. Seu juvenal se ajoelhou ao lado do irmão chorando, pelo destino trágico que o havia acometido. Já os outros homens também se emocionaram, mas sabiam que tinham feito o que era necessário para proteger toda a cidade e seus moradores. A notícia da morte do lobisomem se espalhou rapidamente por Limoeiro do Norte, e a cidade então pôde enfim voltar a viver em paz. As pessoas agradeceram a Seu Raimundo e aos outros homens por ter enfrentado o perigo e acabado com a ameaça. Com o tempo, a história do lobisomem de Limoeiro do Norte se tornou uma lenda contada de geração em geração. Sempre que a lua cheia iluminava a noite, as pessoas se lembravam da coragem daqueles homens e rezavam para que nada parecido voltasse a acontecer. Os moradores lamentaram profundamente o ocorrido, mas sentiram alívio, por terem se livrado do mal que assombrava suas vidas. A história do lobisomem de Limoeiro do Norte passou então a ser contada de geração em geração como um triste exemplo de consequências de uma maldição e da coragem dos homens e mulheres que enfrentaram o medo e lutaram pela salvação da sua cidade. Boa noite.